Nos últimos anos, devido à pandemia da Covid-19, criou-se uma oportunidade sem precedentes para o crescimento e estabilização das fintechs no mercado nacional, em virtude das soluções inovadoras, oportunas, menos burocráticas e disponíveis à distância de um clique. A necessidade de se fazer transações de forma rápida e eficiente tem sido um desafio para um país como Moçambique, onde a maior parte das pessoas ainda digitalmente iletradas, ou seja, ainda não tem domínio do funcionamento das ferramentas digitais. Mesmo perante esta adversidade, dois jovens inovadores uniram inteligência e decidiram criar uma solução tecnológica para dinamizar o processo de pagamentos digitais. A Paytech é uma empresa 100% moçambicana especializada no desenvolvimento de soluções web e mobile para pagamentos digitais. Criada em 2017 por dois jovens moçambicanos, Clayton Macatange e Ed Barrot, desafiados a criar um sistema de bilhética nacional com o objetivo de digitalizar o processo de compra de bilhética e acesso ao transporte completamente cashless para os serviços intermodal da Metrobus. A Paytech começou como um departamento do Grupo Sir Motors, quando o Grupo Sir Motors estava a desenhar o projeto da Metrobus. Entretanto, para aquela operação que era para transportar passageiros de Maputo a Matola, Matola a Maputo, transportar e usar dinheiro cash não seria viável para o projeto. Então a Sir Motors fez diversas pesquisas no mercado para poder arranjar soluções que pudessem eliminar o dinheiro cash da sua operação. Fez pesquisas no mercado sul-africano, mercado português, Alemanha, mas as soluções que foram apresentadas à Sir Motors eram demasiadas caras e o investimento era muito elevado. Começamos como um pequeno departamento, desenvolvemos a solução, tivemos um time frame para desenvolver a solução de cerca de um ano. E após o desenvolvimento da solução, nós vimos que havíamos criado a primeira carteira digital fechada. Então, nesse percurso, nós fomos aperfeiçoando o sistema, fomos tornando o sistema mais robusto em termos de compliance, em termos de manter a disponibilidade do próprio sistema num mercado de negócio, num nicho de negócio que é exigente, como é o setor da mobilidade. O sistema Bilhética conta atualmente com uma carteira de 20 mil utilizadores registados, dos quais 6 mil diários e mais de 4 milhões de transações em 2020 e uma eficiência de 98,7%, tendo desenvolvido junto ao BCI o cartão Chova Bancário, segunda geração do cartão Chova recarregável, que conta com duas componentes, uma bancária e outra de transporte, que permite aos clientes usarem o cartão tanto para os serviços de mobilidade de Metrobus, tanto para acederem a todo o sistema financeiro. A bilhética eletrónica é um sistema utilizado nos transportes públicos da Metrobus, que faz a troca de dinheiro físico para dinheiro digital para poder pagar as suas viagens. Isto é, o cliente tem um cartão de viagem, ele usa o cartão de viagem para poder fazer aquilo que é o seu trajeto, seja de Maputo, Matola, Matola, Maputo. Em 2018, a Paytech iniciou o desenvolvimento de um aplicativo digital a que contribuíram o nome de Moogle, que agrega mais de 62 serviços. O Moogle foi concebido para responder às dificuldades no acesso, por exemplo, à restauração, compras em supermercados, a serviços de táxi, ambulância, envio de expedientes ou encomendas, capaz de unir diversos comerciantes aos compradores de forma simples e prática, sem a necessidade de contacto físico. Atualmente, contam com 6 serviços disponíveis, onde se destacam os táxis, mercados, restaurantes, ambulâncias, reboques, entregas de documentos e carga. A Paytech lançou recentemente o seu novo produto chamado Moogle.
O Moogle é uma plataforma multisserviço, nós podemos chamar um super aplicativo, porque nele o utilizador pode requisitar um táxi, pode requisitar um reboque. Por exemplo, se o meu carro furou pneu ou tive um acidente, necessito de um reboque, eu posso solicitar o Moogle e o Moogle vem até mim. Posso fazer compras em restaurantes, em supermercados. Isto para dizer que a Paytech pegou a situação atual que temos vivido da pandemia e trouxe uma solução para o mercado. Sobre os altos níveis de iliteracia digital prevalecentes no país, os jovens entendem que a situação constitui um desafio que já está sendo enfrentado, sendo que soluções já estão à vista. Desde o início da Paytech, nós podemos perceber que existe um momento de educação. As pessoas são iletradas em termos de tecnologia. Temos mais iletrados em tecnologia. A Paytech dá um período de treinamento das pessoas para elas poderem ter confiança naquilo que é o seu dinheiro, para poder, aquilo que é confiança em trocar um dinheiro físico para um dinheiro virtual. Então, a Paytech primeiro tenta consolidar aquilo que é o seu produto a nível nacional, dar a conhecer as pessoas a nível nacional, porque agora estamos centrados em Maputo, as pessoas têm que se habituar com esse sistema da Paytech. A 18 de outubro de 2021, a Paytech foi a primeira fintech moçambicana a ser admitida na Bolsa de Valores de Moçambique. Foram admitidas 100 mil ações ordinárias, nominativas e escriturais, de valor nominal unitário de 1 metical, representativas de 100% do capital social. Nós estamos a tentar incentivar investidores moçambicanos a investir na Paytech. Este foi um dos motivos que levou a Paytech a seguir a Bolsa. Poderíamos muito bem seguir para a banca, para alavancar aquilo que é o nosso negócio, fazer um empréstimo bancário e alavancar, mas aí nós não estaríamos a envolver as pessoas. Nós queremos envolver novas pessoas na Paytech e pôr neste mercado promissor. A Paytech pretende ser líder do mercado de pagamentos digitais, razão pela qual vai criar um ecossistema de pagamentos eletrónicos, com vista a expandir de forma sustentável os seus serviços. A Paytech tem como foco ser o líder provedor de pagamentos digitais, isto é, facilitar as trocas comerciais entre os diferentes intervenientes de uma cadeia de valor comercial. Para estes jovens empreendedores, o ambiente de negócios em Moçambique é fértil para o surgimento das novas PMEs, porém, criticam os padrões do concurso para acederem aos pacotes financeiros e prémios. O ambiente é fértil para novas PMEs, sim. Entretanto, o que temos vivido é que os padrões aplicados no mercado nacional para essas novas PMEs acaba excluindo elas e acabamos reparando mais para o mercado estrangeiro. O relatório da FinTech MZ 2020, elaborado pela Financial Sector Deepening Mozambique, indica que as fintechs moçambicanas têm atuado na oferta e na demanda de serviços financeiros digitais e em prol da inclusão financeira dos moçambicanos, apesar dos inúmeros constrangimentos que envolvem o ecossistema digital moçambicano. Em 2020, estavam registadas 39 fintechs, número que espera-se que tenha aumentado, e fruto disso surgiu a necessidade da criação da Associação das Fintechs de Moçambique, compostas por empresas e profissionais que desenvolvem soluções tecnológicas financeiras com especial foco para os serviços financeiros digitais.